Calma, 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 gente, olha só, hoje às 18 horas vamos ter uma live aqui no canal, então vem cá, você não pode perder, que sério, vai ser muito bacana, vai ser de Ben 10 e sério, você vai adorar, vai ter todo mundo aqui da série e vai ser muito incrível, então vem cá assistir, beleza? Fala galera, firmeza contigo, aqui falando Nitro, dessa vez eu repito a vocês, muito divertido, de Ben 10 aqui pro canal, então já vai deixando aí o seu beijo, um like, aproveitando, se inscreve no canal, ativa o sininho que é muito importante, beleza? Pra não perder um vídeo, porque temos vídeo todos os dias às 15, às 16 e às 18 horas aqui no canal, mas gente, hoje estamos aqui em um dia não tão bom, infelizmente, estamos aqui de luto, porque aqui jaz Zé Coco 2020 a 2020. Para, que não chora, que eu choro também. Por que, Zé Coco? Sou inútil, por que você matou ele? Por quê? Por quê? Zé Coco, vem cá, filho. Por quê? Essa daqui, essa daqui. Vejão, tá no tom, Zé Coco. Ó, ô Nitro, Essa hoje. Daqui, calma aí, essa daqui era a última esmeralda do Zé Coco que deu pra mim colocar de volta o negócio aí. Nitro, fala. Eu tô aqui hoje pra pedir mil perdões. Eu sei que eu fiz errado. Eu trouxe até flores aqui, ó. Flores pra ele. Que bom, Matheus. Pelo menos isso, Matheus. Oh, eu me arrependo. Ai, meu Deus. Aqui, Zé Coco. Que descanse em paz, Zé Coquinho. Ele merece. Descanse em paz, Zé Coco. Merece tudo. Merece o mundo, Zé Coco. Merece tudo, velho. Nitrão, eu trouxe. Eu trouxe um parceiro aqui. Cadê você? Eu onde tá você? Um parceiro aqui. Onde tá você? Aonde você tá? Fica onde? Aonde você tá? Cadê? Aonde tá meu? Tô aqui na entrada da vila aqui, parceiro. Matheus merece morrer. Matheus já morreu várias vezes, já banimos ele 30 vezes aqui. Ele ficou 24 horas banido já. Cara, a parada é a seguinte, aqui, tira a chuva, gente. Infelizmente aqui, o Zé Coco não tá mais com no mesmo lugar onde estava o Zé Coco, eu trouxe ele, Nitrão. Trouxe? Caraca, tem um novo villager aqui agora, boa, boa. Gente, tem algum bicho aqui, mas... Oh, meu esse jo... aqui. Calma aí. É um parente distante do Zé Coco, Nitrão. Eu achei... Deixa eu dar uma olhada aqui. Quem que é esse aqui? Cara, esse aqui é o Edson... É o Edson Mutante. É o Edson Mutante aqui? Esse aí é o Edson Mutante. Edson Mutante, seja muito bem-vindo à nossa vila aqui, Edson. E cara, agora aqui, meu amigão, o seu, meu Deus do céu, eu até um peso no meu coração aqui pra falar isso aqui, mas o cadê ele? Ah, tá aqui, achei que tinha morrido já. Achei que o Matheus tinha matado ele já. O nosso amigo Zé Coco, ele foi pra vá. Ele foi de base. Aperta F, galera, aperta F aqui pra prestar homenagem. Explica pra galera o que é Base ou... Zé Coco... Olha o Matheus perdeu o carro! Basicamente, Base é tipo, foi embora, foi descansar pra sempre, é isso. É isso, gente. Então, o Matheus apertou kkkkk. Agora ele corrigiu, foi F, era F, ele falou errado aqui. Tá bom. Queridão, aqui ó, ele troca couro também, que nem o Zé Coco aqui. Ele realmente aprende Zé Coco, pelo que deu pra entender aqui. É tu mutante, seja bem-vindo à nossa vila. Agora você é o novo village daqui. Mas, gente... Enquanto estávamos aqui de noite, eu acabei contando aqui uma nova pessoa. Vem cá, me sigam aqui, gente. Olha o que eu tenho aqui. Cadê? Deixa eu ver. Tá bom. Ferrou. Ele... Ferrou, cadê ele? Ele fugiu. Ferrou, cadê ele? Não tem como ele fugir, é impossível. Cadê ele? Tá bom, talvez tenha fugido. Eu tinha encontrado um villager aqui zumbi e ele aparentemente fugiu. É submutante, fica esperto. Eu sei que você é forte, mas toma cuidado que tem algum zumbi village à solta por aqui pela região. Lascou, tá bom. Mas, gente, olha só, viemos aqui porque o pessoal pediu bastante, tá ligado? Nos comentários aqui. Gente, antes disso aqui, só bota nos comentários aqui, hashtag somos todos Zé Coco. Zé Coco. Coloca hashtag somos todos Zé Coco aqui, parceiro, que é uma coisa muito importante aqui. Em homenagem ao Zé Coco. Vamos subir essa trends aqui no Twitter. Tô brincando. Isso acho que não tem como, não. Mas ia ser legal mesmo. Cara, olha só. Vamos aqui. O Matheus, ele tá tirando com a nossa cara. O Matheus aqui, ele fez toda essa atrocidade e ainda fica brincando com esse negócio aqui, Matheus. Cara, olha só. Calma, eu vou dar um jeito nisso.
Cara, o Matheus... Não, vai banir não. Zé, ó, cara, o Matheusão, ele mereceu, mas não bane não, porque depois é difícil de banir ele aqui. Ó, no caso aqui, gente, temos aqui o nosso Omnitrix, Biomnitrix aqui, que o pessoal pediu bastante pra gente testar e fazer de uma maneira diferente. Parece que temos aqui uma fusão do... Ô, galera, eu trouxe um amigo novo aqui, ó. Poderoso, queria aí, olha aí, ó. Do poderoso... Atomix, meu parceiro. Atomix com alien muito forte também, que vocês vão entender. Cara, esse aqui é o bandido, esse aqui. Esse aqui não é nada, não, esse aqui, cara. Esse aí é um larap, meu. É amigo meu. Ele é um nômade, né? É amigo meu. Ele é um larap, esse aí. Isso é um sem vergonha. Esse aqui é o Robertinho, deixa ele quietinho aí. Robertinho. Ai, o que merece. Não vai ver o roubando teus itens daqui a pouco. Tu é amigo de bandido? Se esse cara aí chegar perto do Edson Mutante, ele vai ver, hein? Ele vai ver comigo. Tentar passar a mão no Edson Mutante aqui, eu vou virar aqui um gigante supremo e dar um 3 tiros na cara dele. Pou, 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 pou. É isso mesmo, parceiro. Tá bom, mas no caso temos aqui a nossa Biomnitrix, que tem fusões novas aqui agora. Que no caso, meu parceiro, vocês falaram que a gente não testou umas fusões aqui. Agora que eu lembrei, que vocês falaram que não testamos do 4 braços, mas eu lembro de ter testado 4 braços. Não sei, vocês falaram que eu não testei aqui no vídeo verdade, eu lembro. Será que eu não testei mesmo? Não lembro aqui. Eu acho que eu testei, né, meu? Eu tinha testado. É, engraçado, o pessoal falou que eu não testei. Uma pessoa falou que eu não testei, na verdade. Ó, tem o Atomix aqui também, que esse daqui é a fusão que eu diria que será a fusão mais poderosa de todas. Que é o Atomix com o Alien X. É o segundo. É o Atomix X. É o Atomix X, é isso mesmo. Cara. Então ele é o, primeiro mais forte. Então, eu não sei. Porque... Não, ele é a fusão mais forte, né? É, a fusão mais forte. É porque o Alien X ainda é o mais forte. Eu vou explicar o porquê que ele é mais forte. Porque pensa comigo aqui, ó, Kikizão. Quando você mistura duas coisas, que tipo assim, alguma tem uma fraqueza, ele dá uma fraqueza pro outro também, tá ligado? Por exemplo, se eu pegar o Insectoide e o Quatro Braços. No desenho, se você for ver, ele não voa, porque ele é tão pesado que ele não consegue voar, tá ligado? Com as dele. E aí, no caso, aqui como mistura atômico com o Alien X, o Alien X ele é imortal, ele não tem fraqueza nenhuma, mas o Atômico X tem. É, a única fraqueza do Alien X é aquelas duas entidades lá que tem que ter a autorização deles pra usar os poderes, mas fora isso, ele é ultra imortal, tá ligado? Mas agora o Atômico, ele tem a fraqueza dele, tá ligado? Tem lá, ele não é imortal, e fora que o Alien X é onipresente. Agora, o Atômico X, ele é quase onipresente. Ele é semi-onipresente na parada aqui. E no caso, vamos então testar aqui o nosso Atômico X em 3, 2, 1 e Atômico X. Meu Deus, mano, que louco. Cara, é o mais da hora que eu acho, na minha opinião. É o mais da hora. É verdade, realmente que ele tem aqui, ó, essa aparência aqui dele aqui, tá ligado? E o Ben 10 do futuro já utilizou ele aqui, meu parceiro. Vamos testar aqui, queria testar os poderes dele aqui pra ver o quão forte ele é aqui. Cara, ele tem aquela parada do ser ultra rápido no soco, tá ligado? Aqui, ó. Muito rápido, velho. Vamos testar o poder de voo dele aqui, ver se é o meu poder dele aqui. Ó, igual o poder da LX lá, que ele consegue quebrar todos os blocos aqui, ó. Olha isso aqui. Caramba! Aqui. Cara, é muito poderoso. Matheus tá dormindo, velho. Que... Matheus tá dormindo. É, depois ele fala que ele é inútil. Que soninho, Matheus, ele... Não, verdade, não. Agora que eu tô lembrando. Ah, o que foi? Pera aí. Bacana, Matheus, bacana. Tá bom, bacana. Vai que esperto, uma boa lembrança. Realmente, boa lembrança. Vou matar você, meu, porque você me matou agora que eu lembrei. Olha aqui. Tá bom. Cara, você matou o Edson Mutante, Matheus. Se você matar o meu João, é como se estivesse falando que no Edson Mutante não nada aqui, parceiro. Ó, beleza, que desviria com o negócio aqui. Mas, cara, ele tem o poder de ficar invisível, ele consegue atravessar as coisas aqui, ó. Deixa ele no modo espectador aqui. E aí depois volta pro survival de novo. Ó, vamos aqui, conseguimos atravessar as coisas aqui, parceiro. Oxe, por que ficou de noite? Do nada. Alguém virou contratempo aqui? Não sei, não fui eu não. Foi o Matheus. Matheus virou contratempo? Deixa eu virar aqui, ó. Calma aí, então vamos consertar aqui, porque o Matheus é meio besta, né? Vamos consertar aqui o erro do Matheus aqui. Vamos aqui, ó. Contratempo! Com certeza, Matheus. A gente tá pra ver que todo mundo sabe. Inteligentaço. Então, super inteligente, super... Matheus, ele tem o poder de ser super inteligente aqui, parceiro. Tá, vamos botar no Atômico X aqui. Cara... Sem saber que eu sou mais inteligente daqui, né? Sim, Matheus. Claro que é. Se você falasse da sua cidade, eu poderia, entendeu? Fala aí, paralelepípedo. Ó, a esposa... Eu quero ficar curioso, fiquei curioso. Daqui a pouco o Matheus fala. Sagaçante aqui. Cara, eu acho que a explosão do Atômico X é maior do que o Atômico normal, pelo que deu pra ver aqui. Não sei se é tão maior assim, mas realmente. Aqui, ó, se for ver, ele parece um pouco maior aqui. Não é tão assim. Mas, ó,
Ele era um pouquinho mais grande, mas eu acho. Mas é maior que o outro que você tinha testado. Aham, é verdade. E fora esse poder aqui de conseguir... Então, quero fazer um teste. Ah, vai, qual que teste? Vem cá, tenta lançar... Ai, meu Deus do céu. Cara, eu acho que... Calma aí, deixa eu ver quão resistente ele é aqui. Ô, meu chão, desce aqui no chão rapidinho aqui, vem cá. Cola aqui, parceiro. Ah, é, então, o que eu ia falar pra você era o quê? Era o seguinte. Ah, tá bom, eu vou testar aqui essa resistência. Vai, pode dar um soco você? Pode dar, vai. Ô, Nitro. Ah, não. Pai, com tudo, vai. Vai, filhão, segura não, meu João. Pai tanque. É imortal, né? É imortal, sabia? É imortal, cara. Eu sou imortal. Fala, Matheus. Você lembra que da última vez eu ensinei você a chamar porco e boi? Agora, aí você perguntou pra mim se eu sabia chamar galinha, né? Agora eu lembrei como que é. Como é que é pra chamar galinha? Cadê uma galinha aí? Vem que miojo. Não, o miojo, ele é galinho, é diferente. É porque o miojo fica no WhatsApp mexendo com as menininhas, tá conversando, né? É complicado a parada aqui. Inclusive, que o que aconteceu? Eu e Miojão, a gente fez uma aposta, eu até queria falar sobre essa aposta aqui. Pode falar, Miojo. Que aposta é essa? que aposta é essa? Eu e Miojão, a gente fez uma aposta de canal, tá ligado? Eu já ganhei a aposta já. Nada a ver isso aí. Não, vou contar a história agora. Daqui a pouco a gente testa mais aqui o Atômico X. Deixa eu continuar. O que acontece? Eu e Miojão fez uma aposta que eu falei que ia fazer 2 milhões de visualizações, né? 2 milhões de visualizações no canal no mês. E eu já fiz já a parada, tá ligado? Era até dia 3 de setembro. Eu já fiz até, já acho que ontem. E aí, no caso, o Miojão era conseguir fazer 70 mil visualizações. Ele fez até agora 40, entendeu? Aí acontece. Não. Calma aí. Aí de boa, até aí tudo bem, né? Não, beleza, aposta entre amigos, legal, bacana aqui, né? Então, o Miojão amigão. Agora, aí eu falei assim, então, você vai postar, né? Aí ele falou, não, eu não vou postar no story. Porque se eu postar no Instagram... Ah, então, quem perder aí postar no Instagram assim... Ah, o Nitro, ele é um deus, tô muito poderoso, eu sou um perdedor. E aí, o que acontece? Ele falou, não vou postar no Instagram, aí você me fala por quê, Kikizão. Pergunta por quê, vai, fala por quê, agora. Por quê, meu querido? Ele falou assim pra mim, não vou postar no Instagram, porque tem um monte de menininha que eu tô conversando, e não vou, e vai parecer que eu sou um perdedor no Instagram, entendeu? Pra as menininhas lá que ele conversa. Mas ele não é um perdedor? Ele perdeu? Ele não perdeu ainda, porque até dia 3, né? Vai que todo consegue. Lugar ele é um perdedor, mas, né? Mas no caso, cara, a questão é que ele não quis que postasse o Kikizão só por causa das menininhas. Não, isso pra mim é gado. O que, que você tem a dizer sobre isso, meu João? Me fala, vai. Cara, é uma desculpa. Era uma desculpa pra não ter que postar, né? Era uma desculpa. Além de ser boi. Aí eu falei assim pro meu João, olha o que eu falei, ô Matheus. Falei assim, meu João, então faz o seguinte aqui. Eu joguei o verde pra ele. Falei, então, oculta as menininhas, né? Oculta, porque tem como ocultar o story das pessoas, tá ligado? Que você não quer que veja, né? Aí ele falou, não, aí tudo bem, aí eu posto. Aí os meninos vão ver, eu posto. Eu acho que ele tinha que honrar com palavra de macho, entendeu? Dele e postar, entendeu? É verdade. Eu acho que coisa assim, que ele não é. Mas eu acho, o que eu tô pensando aqui. Que eu tô pensando aqui, que pra mim essa aposta aí foi muito injusta, entendeu? Porque eu tinha que fazer um nível muito acima e o Nitrão, pô, ele tinha que fazer só 30 mil visualizações. Mentira. Eu tava fazendo 1 milhão e 800, tinha que fazer 200 mil visualizações, entendeu? E o que acontece? Todo dia do YouTube, como funciona, pessoal? Ele vai sumindo, tá ligado? Dos dias anteriores que vai passando, entendeu? Os dias, tipo, 30 dias antes e vai sumindo. Mentira. Do 30. Ou seja, meio que mesma coisa, eu fiz 2 milhões de qualquer jeito. Então, ou seja, o meu João, ele está chorando, meu parceiro, e ele tem que pagar a aposta. Então, até dia 3 de setembro, gente, vocês vão ver no meu Instagram, me segue no meu Instagram lá, segue todo mundo aqui no Instagram, tá ligado? O que você vai ver no meu Instagram, eu vou repostar o miojo falando que eu sou perdedor em vídeo. Tem que falar. Manda pra mim tirar print, manda pra mim tirar print. Falando que você é perdedor? Demorou. Cara, vou falar que você é perdedor. Não, que eu sou o deus e ele é o meu perdedor. Não, meu João, não vai com esses papinhos tortos, não. E aí, eu quero que você marque o Matheus, o que quiser, todo mundo vai repostar aqui, só pra gente. Só tirar print e me manda que eu posto. Posta, todo mundo vai que postar no Instagram. Pode marcar eu lá que eu reposto. A gente vai todo mundo repostar o negócio aqui. Vai circular sem imagem no Twitter também. A gente tá fazendo movimento aqui, tá ligado? Ô Nitrão, pra marcar os caras têm que participar da aposta também. E aí, qual vai ser a aposta? Ah, não, eu não. É verdade. Ia ser legal mesmo. Não, mas o que eu tô mais achando engraçado é que o Matheus, ele tá querendo.
O Matheus tá querendo me julgar aqui, mas o Matheus de todos aqui, ele é o único que não pode me julgar, né? Porque se eu for realmente pegar pra contar as histórias do Matheus, acho que ele fica até solteiro. Ainda bem que minha namorada não assiste o canal do Nito. Ah, mas então a gente vai assistir, Ele te mentiu! Cara, não, mas tudo bem. É brincadeira, não, tá, galera? É brincadeira isso aí. Não preocupa não, Matheus. Deixa eu mandar um recado aqui. Vou mandar o canal pra Bruna. Amor, isso aí é brincadeira, tá? Que eu falei, é brincadeira, tá? Ô, meu Deus, não era pra falar, entrou. Ô, meu Deus, falou. Então, a gente tem o Twitter da namorada, a gente tem o Twitter da namorada aí do Matheus, entendeu? Inclusive o Matheusão aqui, entendeu? É isso, a gente pode falar aqui, Matheus, se você quiser. Matheus, arrisca atacar o Edson Mutante. Arrisca. Não, encosta. Ah, não, vocês estão provocando, né? Encosta. Não, fala. Encosta que o meu João vai lá e faz agora. Cara, faz isso. Se eu dou um tapinha. Não, encosta no nariz do Edson Mutante. Encosta no ar do Edson Mutante lá. Que o meu João e eu e o Kikizão vai contar três histórias teu aqui e vai mandar pra sua namorada lá no Twitter, meu parceiro. Não, mas só três histórias? Acho que só uma já é o suficiente. Cara, ó, o Antônio, que é uma beleza aqui, mas essa parada aí... Eu não sei de nada dessas histórias que você está contando. Cadê o sininho da fofoca, Netrão? Clica no sininho da fofoca aí. É agora. Ah, eu perdi o sininho da fofoca de novo, velho. Bem, fiz também. Não, você é burro demais, você é muito burro. Fiz caquinha, velho. Velho, eu perdi o sininho da fofoca. Olha, o Kikizão, não vai ter nada, não? Tá, os caras estão incriminando eu e o Matheus só, mas o Nitro e o Kiki tá de boa aí. Não, né? eu não tenho nada. Mas eu não fiz nada, porque eu não fiz nada. Se eu contar o do Nitro aí, pode contar agora. Nem pode contar em vídeo. Pode contar agora, conta aí, vai, pode contar. Agora até eu fiquei curioso. Ah, meu João, você já sabe, né? Pode contar, conta aí. É muita pilantragem. Cara, pode contar. Ó. Ah, vamos lá, pode contar quanto tem nada a esconder, tá? Eu sou livro aberto aqui. Não, deixa aí. Vamos ficar quietinho. Não, pode contar. Conta aí, se quiser contar, pode contar. Vamos ficar quietinho. Cara, eu não tenho nada a esconder. Essa que é a parada, tá ligado? O Matheus não fica inventando um negócio de história aí. Eu falei, ele pode contar aqui. Eu tô liberando espaço pra ele contar aqui agora. Pode contar, Matheus. Vontade aqui, porque, cara... Ah, por que você tá tão assim, caramba? Já falou 30 vezes? Não, é só pra... Ele falou 70 mil vezes. Pode contar. É porque eu queria. Eu tava procurando o sininho da fofoca aqui agora. Tá nervoso? Tá nervoso? Calma. Não, vai, pode. Tá bom, vai. Ah, viu? Não, vai. Eu não tô nervoso, não. Tô falando sério. Tá devendo alguma coisa. Eu não sei o que é, mas. Que ninguém fala, né? Ah, o Kikizão, dá pra gente contar uma história do Kikizão também aí, tá ligado? Kikizão, mas depois a gente deixa isso pro próximo vídeo aqui, gente. Se você gostou do vídeo, sabe, deixa o seu beijo, like, compartilha de massa, valeu, falou, e até amanhã, gente. Tchau.